Essa semana o negócio foi meio pesado, hein? Teve aquele camarada lá que parou no meio da avenida pra coçar o Zé de Abreu, quicando no câmbio da marcha, quebrou dentro, teve que chamar a polícia, o bombeiro, caramba, quatro. Teve aquele muito louco também lá na Coreia do Sul, que resolveu abrir a porta do avião em pleno voo, mano. Tava estressado, ele disse que tava estressado, ele queria descer logo do avião e tinha perdido o emprego. É cada loucura, né, bicho? E agora, MC Piroquinha, ou MC Pipoquinha, né? Pediu, tava no voo, né? Tava no avião e pediu pro piloto pra poder tirar uma foto. Deixa eu tirar uma foto aqui, gravar um vídeo, sei lá o quê. O piloto de boa. Ela sentou na cabine lá do avião, na cadeira lá do piloto, e começou a gravar o vídeo. O parceiro dela gravando o vídeo, um amigo dela gravando o vídeo, sei lá quem. Daqui a pouco eu pensei que ela baixa a calça e mostra a busanfa, né? Mostrou a bunda. Rapaz, o piloto ficou meio sem jeito. Disse, rapaz, não pode não, você é doido, não sei o quê. Pererei, tentou tocar nela e o piloto se escondendo para poder não aparecer o rosto. Rapaz. E muita gente aí esculachando ela, claro, né? E assim também, como tem muitas pessoas dizendo que tá show de bola. Mas o que eu fico pensando assim, como muitas pessoas, imagine só se fosse o contrário, cara. Suponhamos se fosse piloto feminino e fosse um camarada fazer isso aí. Não precisava nem baixar a calça, não. Só abrir o zip. Imagine só a zica que ia dar, porque até o momento que eu tô gravando esse vídeo não deu em nada ainda. Esse camarada poderia correr o risco até de ser linchado. E saiu as ativistas, feministas, o ONG não sei de onde. É, bicho. Agora, por que que quando é mulher não dá nada? O povo fica levando na gracinha e kkk e enrola. Não dá nada, cara. Agora imagine só se fosse, né? Ao contrário, era assédio sexual, era não sei o quê, não sei que diabo, era tentativa de. Era um caramba quatro, cara. Imagine só se é um homem, abre o zip e mostra a bunda, ou mostra o seu órgão masculino. Imagine só, bicho. Que BO desgraçado não ia ser.